Olá, galera do portal Roma News, tudo bom? Eu gostaria de, primeiramente, agradecer pelo suporte e apoio que vocês me deram no que diz respeito a esse voo que eu quase eu perco, né, ontem para ir até o Canadá. E gostaria de dizer um pouquinho para vocês o que está acontecendo e como é que e por que que eu estou indo ao Canadá. Meu nome é Lilia Mello, eu sou professora da Rede Estadual de Ensino. Eu tive um projeto, o meu projeto ele foi premiado na 11ª edição do Prêmio Professores do Brasil de 2018, nas três etapas, estadual, regional e nacional. E no âmbito da premiação nacional, nós ganhamos também uma passagem internacional. E amanhã eu estou embarcando para o Canadá. Aconteceu um imprevisto, o voo foi cancelado e muita confusão. Quase eu perco essa minha premiação. Mas deu tudo certo, né? Por pessoas e por instituições como vocês. E graças a Deus eu conseguirei levar esse projeto e contar um pouco a história de jovens periféricos do bairro da Terra Firme. O projeto ele é intitulado Juventude Negra Periférica, do Extermínio ao Protagonismo, e ele se propõe exatamente em valorizar a identidade afro-indígena ribeirinha e desconstruir esse perfil que se cria sobre a juventude negra periférica de ser simplesmente, meramente alvo de extermínio. E coloca para além disso e mostra de fato o que a juventude é. A juventude negra periférica, ela é criativa, ela é fazedora de cultura, e hoje os meninos e as meninas desse projeto do bairro da Terra Firme estão fazendo intervenção nas ruas, nos diferentes pontos, não somente do bairro, mas de vários outros bairros periféricos e outras escolas públicas, fazendo intervenção com arte, com cultura, com lazer, e é isso que a gente quer. A gente quer que os professores e as professoras possam ser instrumentos e mediadores desse verdadeiro papel que a educação tem, que é de transformar o social, tá bom? Então, um grande beijo no coração de vocês e amanhã nós estaremos levando o Pará para o Canadá para mostrar que a gente é, sim, também inspiração para o mundo.